Uma novidade para vocês. Mas antes de eu começar a falar, eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem no canal, deixar aquele like e acompanhar as redes sociais da Gambato. Vou deixar tudo aí na tela e na descrição para vocês. Queria chamar meu amigo Ademir. Bom dia, pessoal, tudo bem? Amigo aí, vendedor da Honda. Fazia tempinho que não estava participando dos vídeos, né? O Marconi está na nossa parceria do Marconi também, que voltou. Tá querendo tomar o lugar do cara. O Marconi é nosso youtuber mais forte aí, né? Então. Não, eu me chamo para bem. Eu chamo para ele que ele conhece também. Tá, não. Todo mundo junto, papai. É. Então, ó, antes de eu começar esse vídeo, eu gostaria de dar um presente para ele. Já deveria ter dado antes. Mas hoje, né, é um negócio mais exclusivo. Abra aí para você. Obrigado. Certinho, você vai gostar. Não sei se usa. Mas é decoração, né? É uma forma de agradecimento por todas as vezes que ajudou e tá sempre ajudando aí. Aí, ó, pessoal. Obrigado, Cris. Show de bola, irmão. Obrigadão aí. Valeu mesmo. Obrigado. E é o que eu digo, galera. Não adianta a concessionária estar cheia de moto e não ter os caras que entendem, que são apaixonados pelas motos. Esses caras aqui, ó, são apaixonados pelo que fazem. Deixa eu até mostrar aí. O Marconi também. Que o cara aí também é apaixonado por moto, né? Estamos na câmera hoje. Eles são participaram da câmera. É. Tá hoje, né, Cris? Sim. É bem isso aí. Vamos lá então, vamos parar um pouco de enrolação, né? Vou mostrar o cara aí, ó. Olha aí, ó. Aí, ó. Show de bola. Tá com o bonezinho. Hoje do Cris aí, apresentando. Show demais. Obrigado, Cris. Valeu. Vamos apresentar a moto então? Vamos lá, Cris. Vamos falar um pouquinho do novo modelo da Bros 160 2022, né? Sim. Com muitas alterações, muitas novidades para o cliente que já tem. Tanto que muita coisa você já percebe de cara o que foi modificado, né? Cris, um exemplo é essa frente dela, né? A frente dela isso, ficou muito bonita. A Honda esse ano reestilizou todo o visual da Bros 2022, né? Parte de estética, farol, carenagens, pinturas, cores, sim, né, Cris? A Honda inovou esse ano e trouxe um grafismo bem lindo. Tá bonita, o pessoal que gosta do estilo trail, que vem a conhecer, que já é apaixonado pela Bros ou esse estilo, né? Com certeza vai se agradar. Show, a moto ficou muito bonita. Inclusive, eu queria até comentar, essa aqui já tá vendida. E tem um acessório também que é instalado na concessionária, na própria exatamente, concessionária, né? Cris, é um acessório, um protetor de carenagem. Vamos até mostrar, né? Ó, que fica bem fica legal. Um visual muito bonito, por sinal, e claro, a função dela é segurança, né, Cris? Protege, deixa o visual bonito e ainda tem o conforto de ter essas pedaleiras, né? Por exemplo, ah, vou pegar uma estrada aí, pode descansar o pé, joga a perna um pouquinho para frente. Isso, para tá quem tudo gosta certo também de passear final de semana, fazer um trajeto um pouco mais longo, vai ter também o descanso de pé que ajuda no conforto aí da pilotagem também, né? Bem mas isso. Um acessório que traz segurança, caso ela venha a cair ou você derrube ela, vai proteger as carenagens com certeza. Sim. E sem contar que fica um visual agressivo. Fica muito bonito, legal, né? Sim. Outra coisa que você comentou também é no amortecedor mudou algo, isso? Exato, Cris. Pessoal, muitos clientes pediam já, ou até instalavam paralelamente, né? A sanfona da bengala, que é um tapa-pó, um protetor do cilindro da bengala, né? Agora e já vem... Já inovou e já vem de série. Já não vem há da mais série. Necessidade de você ter legal que instalar esse acessório. Já vem pronta pro cliente já. Sim. Show demais. E essa moto também vem com freio a disco na dianteira, é isso? Freio a disco dianteiro e traseiro. Cris. Dianteiro e traseiro, vamos dar uma olhada. E vem com o sistema de frenagem combinada, né? O CBS, sim, né? Que a maioria dos clientes já conhecem, né? É um acessório de segurança que quando você aciona o freio traseiro, ele freia parcialmente o freio dianteiro junto para justamente ajudar na frenagem e não deixar ela arrastar o pneu ou derrapar numa frenagem mais brusca, numa frenagem de emergência. Né? Ajuda muito. Com certeza. É segurança para motocicleta e para o piloto, né? Vou até dar um giro. Aqui o pisca está funcionando também. Vou mostrar mais um detalhezinho. Ó. Pisca. A luz traseira tem como apertar lá só para dizer como sim, ficou. Sim, é todas as lentes de cristal, né? Sim. Bem visual. Inclusive, eu até comentei segurança. Quando eu cheguei aqui, eu achei até que era, inclusive, isso, de LED pelo visual dela, né? Ela não ela é LED, tem todo... mas ela tem uma luminosidade muito, muito boa, né? Isso traz uma segurança para o piloto ao momento que você vai estar fazendo alguma conversão,
hora que você sinalizar, o condutor atrás vai perceber que você vai fazer dobrar a direita, dobrar a esquerda, né? Sim. A necessidade de luz de freio também, que é segurança quando você está pilotando, né, Cris? Legal demais. E um detalhe também que esse ano mudou, o pessoal vai perceber, é a capa do banco. Né? Eles trouxeram uma capa do banco com um desenho diferente, né? Sim. Um tecido antiderrapante. E ela é macia, é bem macio, igual. Um banco igual com uma densidade muito boa para você que precisa rodar alguns quilômetros a mais por dia. A gente sabe que tem muitos clientes que usam uma moto para trabalho, ficam muitas horas sentando, sentado, né? Então, e cada detalhe que... também esse detalhe de conforto, né? Cada detalhe que puder ajudar no conforto já é vantagem, né? Exatamente. Tem, como eu falei, tem clientes que usam a moto aí por várias horas, pessoas que trabalham com a motocicleta, né? Sim. Então tem que ter um conforto, senão legal demais. O piloto, né? E esse ano vem então essa capa de banco aqui, muito linda por sinal, e um tecido antiderrapante, né? Ele não é mais aquele tecido liso, né? Sim, ficou muito bom. Agora vamos falar sobre a potência dela. Que potência está essa moto aí? Essa moto, o motor dela não mexeu, porque ela continua com o do ano anterior. Motor, né? Anterior. Ela é 160 cilindradas e ela tem 14,5 CV na gasolina e 14,7 no álcool, né? Uma moto assim que desempenha uma potência dentro da categoria dela, uma potência bem bacana, né? Uma potência legal para você usar cidade, viagem, ou até mesmo você que usa, muitas pessoas que usam no interior. É uma moto que tem bastante força, né? Um torque legal também. Uma motocicleta bem inclusive completa. Eu já até vou comentar uma coisa aí, teve inscrito meu pedindo, eu moro no interior, eu tô em dúvida entre a Bros e a CG. Certo. Eu indiquei a Bros, né? A Bros é o mais ideal. Com certeza, Cris. Trazendo uma motocicleta com posicionamento melhor, né? A suspensão dela mais é alta, o principal detalhe. As rodas maiores, que isso tu vai transpor obstáculos mais fáceis e ela se torna muito mais confortável, né? Legal. Em função da suspensão e também o tamanho das rodas. Mas na questão, por exemplo, consumo, o restante é exatamente igual uma CG, muito isso? Muito parecido, Cris. Muito parecido. A motorização é a mesma, né? O que muda só é em função da estética dela, por causa das rodas, a transição, que ela é uma moto projetada mais para força do que velocidade. Então ela se torna mais confortável no chão, né? Ou se você precisar fazer um trajeto off-road, brincar final de semana aí, ela vai com certeza, né? Legal demais. A capacidade do tanque continua a mesma da outra? Continua 12 litros. 12 litros. Uma motocicleta com 12 litros, ela tem flex também, você pode estar optando álcool ou gasolina. Sim. Ela roda com qualquer combustível, né, Cris? Legal demais. Até dar um giro aqui, vou mostrar um pouco o painel dela. O pessoal que tá não conhece, ó, o painel tá, tem o marcador de combustível, tem o velocímetro, né? Ah, aqui é a quilometragem total dela, que ali tá total, aqui é velocímetro e a hora. E tem o odômetro parcial aqui também, que modifica, se o cara quiser botão. Fazer uma média, uma distância, uma quilometragem, né? Que você tenha necessidade de fazer uma parcial, você pode estar usando o trip aqui, né? Então um painel com leitura bem fácil, bem visível, né? E os números bem grandes, com tudo bem todas detalhado. As informações necessárias para o piloto e bem visíveis, isso traz segurança também na pilotagem, né? Ótimo, é bem isso aí. Então, sobre a moto é isso? É isso aí, Cris. Venha, vamos deixar o convite pro pessoal que venha conhecer o novo modelo da Bros. Show. Já modelo 2022. Vai gostar, com certeza. Venha conhecer e venha negociar com nós. Eu vou deixar o Instagram aí abaixo também, né? Tudo certinho pro pessoal entrar em contato. E também vim visitar aqui na Avenida Fernando Machado, né? Em frente ao Alfa, é isso? Isso. O Cris depois vai deixar também. Ela vem na cor vermelha com o tanque prata. Ela vem um branco com o tanque azul, muito lindo também. E a preta com o tanque prata. Essas cores também estão disponíveis no site, se você quiser conferir. E também no canal do Cris aí, no nosso Instagram, nos canais aí. E precisando de algum orçamento, pode entrar em contato com nós. Legal demais. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve, deixa o like, fortalece aí. Eu vou deixar teu Instagram também. Quem quiser entrar em contato, pode entrar em contato pelo teu Instagram também. O Instagram da loja, nosso particular aí. Show demais. É isso aí, então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa é a nova Bros, a tão comentada, né? Você vai lá na internet e digita lá a Honda. Todo mundo postando Bros. Então é uma moto aí que a galera tá gostando. Eles estão mostrando, é porque a galera tá gostando. Bros 2022. Deixamos novamente o convite aí pro pessoal venha conhecer. Legal demais. Tá muito bonito o grafismo dela. É isso aí, então. Valeu e até o próximo vídeo.